Olá, meus amores, bem-vindo aqui no meu canal e nessa aulinha de hoje nós só vamos reciclar. Nós vamos fazer essa tábua aqui que eu peguei ela de resto de construção, de caixaria. Vamos fazer com a técnica craquelê todo esse desgaste aqui, tá? E eu também vou ensinar a fazer o rótulo desse vidro e vou ensinar também a botar as cordinhas aqui no vidro para nós deixarmos ele penduradinho. E fica uma peça linda de parede, de decoração. Vamos para a aulinha? E para começar, eu vou trabalhar com verniz craquelê 100ml, esse é da Acrilex. Vou jogar ele aqui, ó, no meio da placa. E vou usar um pincelzinho de pelo macio. E agora eu vou esticar todo o verniz, cobrindo toda a placa. Eu estico o máximo que eu posso, porque eu vou querer um craquelê bem miudinho. Então aqui, ó, tá prontinho. Próximo passo é deixar secar ao natural. Já está sequinho, eu deixei secando por 2 horas. Agora eu vou pegar tinta cru, tinta PVA cru. E vou passar na peça todinha com essa tinta. Agora eu vou deixar secar e esperar o craquelê craquelar. E para fazer o rótulo, nós vamos precisar de pincel pituá, a tinta cru, a tinta bordô, castanho, âmbar e preto. O meu rótulo eu já recortei, ó. Vou deixar aí um PDF bem na descrição aí para vocês baixarem, para vocês fazerem vários tamanhos aí de rótulo. Então eu vou usar esse aqui que tem 9,2 de largura por 6 de altura. E eu também vou usar esses stencils aqui, tá? Esse de letrinha e esse aqui que tem várias palavrinhas home com 2 fontes. Também vou deixar aí na descrição, se acaso você queira adquirir. Como é que eu vou começar? Vou pegar aqui, ó, a tinta cru. Lembrando que você pode fazer na cartolina, papel triplex, papel cartão, papel canção, tá bom? E, então agora eu vou passar o fundo nele. Daí o fundo eu vou passar com rolinho. Tinta cru, rolinho. Eu venho assim, ó, só por cima. Não é pra fazer força, pra que eu não quero que a tinta entre lá dentro do rolinho. Então, ó, dou uma de mãozinha e seco, né? E dou mais uma. Próximo passo, vou estampar esse stencil de letrinhas, de frases bem miudinha aqui no rótulo. E eu vou usar a tinta castanho, bem transparente. O que que eu quero dizer com bem transparente? Ó, molho meu pincelzinho aqui, ó, na água. Tiro o excesso, vou na tinta castanho. Ó, e o pincelzinho tá úmido. Ó, tiro o excesso, então eu não venho pintando com muita força. Eu vou fazer movimentinhos circulares para ficar bem transparente mesmo e esfumaçado.
ó, só assim. Também vou botar aqui no meio. E vou fazer de novo. Ó, o pincel na água, só para ficar esfumaçadinho mesmo. Na tinta, bate, tira todo o excesso da tinta. Só vamos trabalhar com a sujeirinha do pincel. Olha que espetáculo. Feito isso, eu venho com o mesmo pincel, com a tinta âmbar. Tiro o excesso aqui, ó, também no paninho. Eu começo o movimento circular pelo lado de fora. Estamos queimando a todo o contorninho aqui do rótulo. Ó, fiz todo o contorno, ó, dou batidinhas e eu posso trazer ele um pouquinho mais para dentro. Assim. Agora eu venho com o preto, tudo usando o mesmo pincel. Venho aqui, ó, no paninho, ó, tiro, trabalho a tinta e eu vou agora fazer isso, ó, queimar as beiradinhas. Primeiro assim. Agora eu tiro todo o excesso aqui da tinta e o pincel só vai ficar sujinho. Então agora, ó, eu venho em movimento circular, só dando uma esfumaçada aqui com esse tom escuro. Tá muito seco, ó, boto na aguinha, ó, pra dar uma mexidinha na tinta, ó, agora sim. Uau, ficou assim. Agora, ainda com o mesmo pincel, ó, vem aqui, ó, no paninho, molha ali na água, tiro toda a sujeirinha num paninho sequinho. Agora escolho aqui uma fonte, ó, eu vou pegar essa aqui. Eu vou dar uma molhadinha no meu pincel, na tinta âmbar, ó, bem pouquinho. Ó, trabalho ela aqui, tiro o excesso. Vamos lá agora. Encaixar direitinho aqui. Aqui. Aí eu vou fazer uma luzinha aqui em cima, ó, na letra em cima. Eu vou trabalhar com três tons aqui. Primeira luz, agora eu venho com o mesmo pincel, eu venho com o tom bordô. Tiro também aqui, ó, no paninho o excesso. Aí eu começo aqui de baixo, bem de leve, bem de leve. Aí eu levo lá pra cima, bem encostadinho onde foi feito a luz. Ó, ficou assim. Agora eu vou dar uma secadinha com o secador e vou repetir mais uma vez o bordô.
Ó, eu vou botar aqui, ó, cola branca. Essa minha é da Tech Bond. Aí, pra colar o rótulo, eu vou usar esse pincelzinho de pelinho natural, cabo amarelo. Esse meu aqui é da Cássia. Olha só, passa a colinha atrás. Colo aqui no meu vidro. Pego um plástico, um paninho, estico bem para tirar todas as bolinhas. Segurar um pouquinho para que ela cole bem. Olha como ficou o craquelê, olha, eu deixei umas 2 horas secando, tá? Então agora, o que que eu vou fazer? Eu vou riscar uma ripa aqui no meio. Eu vou fazer 2 tábuas. 2 ripas. Primeiro eu começo riscando o centro da placa. E agora eu vou pegar uma lixa, essa lixa aqui, o nome dela é lixa Mirka. Se encontra em loja de onde vende tintas para pintar casa, é material de pintor. Então, ó, eu vou desgastar as laterais e alguma coisinha aqui no meio. Se você tem dificuldade para lixar com a lixa Mirka, ela é uma lixa que você pode pôr ela na água, lavar ela também. Você pode umedecer onde você quer lixar e depois vir lixando. Tira a sujeirinha, o pozinho. Próximo passo aqui, agora eu vou pegar um pincel de cerdinhas naturais, a cor castanho. Eu vou mais ou menos imitar o fundo, o desgaste do fundo. O tom da madeira, o tom da madeira mesmo. Ai, Matheus, eu preciso de um papelão, posso pegar? Pode. Ó, tira o excesso da tinta aqui, ó, no papelão. E eu venho com um pincelzinho, ó, mais pra fora do que para dentro, começando bem devagarzinho, só acentuando o desgaste. Deita bem o pincel. Traz mais para dentro. Ele acentua o desgaste da madeira. Aqui nas laterais, depois eu vou fazer uma pátina com esse mesmo tom.
E aqui no centro, na ripa que eu risquei, ó, eu venho com o pincel bem sequinho, por cima do lápis mesmo. Ó, deite o pincel, faz uma sombra seca. Traz mais para dentro, olha o espetáculo que vai ficando. Ó, aqui, ó, faço o pincelzinho de lateral, ó, um desgaste também. E no outro lado, a mesma coisa, por cima do lápis. Agora eu já tô fazendo um pouquinho de força, porque tá acabando a tinta do pincel. Só acentuando o centro para apagar um pouquinho o lápis. Ó, e agora ó, o pincelzinho de pontinha. Faz uns descascados. Bem na emenda da madeira. E agora, por último, vou fazer a pátina aqui nas laterais. Vou mais uma escurecidinha aqui. E a nossa plaquinha tá pronta. Então agora ó, eu vou botar aqui o gancho onde vai pendurar o vidro. Fiz um furinho aqui no meio. Amarra a corda aqui. Ó, a parte de trás a gente ainda tem que pintar. Mas a gente faz aqui, ó, na parte de trás, pra não aparecer. Ó,
Vou dar uns dois nó. Agora, passo aqui de novo no buraquinho. Ai, nem tá indo. Cara, nem tá indo. Eu tenho que desentupir isso aqui. Não foi essa lata aqui, né? Essa mesmo. Ah, mas eu tenho uma lata, puta. Deixa eu desentupir isso aqui primeiro agora. Não vai, cara. Você borra junto com... É, vou tentar aqui. Aí foi. Ótimo. Ficou assim. Agora, no vidro, nós vamos passar um barbante e amarrar bem apertadinho com dois nozinhos. Ele fica na parte de trás, o nozinho. Corta e pega uma colinha branca, coloque no nó, para que esse nó nunca mais abra. Aí, agora nós vamos fazer as alcinhas. Aqui, alcinha, você tem que ver um tamanho que não passe da placa, ok? Então, ó, a gente coloca aqui dentro. Também faz um nó. Aqui o nó pode até deixar frouxo, porque tem para poder trabalhar ele. Corta. Aqui eu tenho cola. Ó, passa a colinha no nó, para que ele aguente o peso. No outro lado também. É que tá bem apertado aqui. Vamos lá. Vamos ver aqui o tamanho. Tá perfeito esse tamanho. Aí eu dou outro nó. Ó, aí bota a colinha aqui nesse outro nó, corte,
aí você pode, ó, puxar para trás. Ó, é basicamente isso aqui que fica no vidro. O círculo, o nó atrás e ele amarradinho. Amarradinho aqui para que ele vá mais para trás, para que o vidro não fique pulando. E agora, você pode decorar com florzinhas dentro e pendurar na parede. Você também pode botar, ó, uma latinha com a técnica galvanizado, ó, e botar plantinhas suculentas dentro. E essa aulinha, ó, vai aparecer aqui, ó, agora, ó. E não ficou uma lindeza mesmo? Eu espero aí que você tenha gostado. Não esquece que eu deixei aí o PDF com os rótulos para você fazer os seus próprios rótulos. Então, ó, compartilha. Curte, deixa um comentário aí que eu vou amar de paixão saber o que você achou dessa aula e se você vai fazer, tá bom? Ó, um beijo grande e até a próxima aula!